Mano, esse mapa tem uma musiquinha de... Uma musiquinha de... Harvest Moon, tá ligado? Não, ok. Olha só, chat. Vê se você não parece que entrou numa igreja de um Harvest Moon. Flup! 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 Tchaca, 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 tchaca. Flup! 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 Tchaca, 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 tchaca. Parece, tá ligado? Parece uma igreja de um Harvest Moon, tá ligado? Igualzinho, tá ligado? Qualquer um, tá ligado? De qualquer um, tá ligado?